último boletim com os casos de coronavírus registrados aqui no estado. Foram mais de 300 em apenas 24 horas. O sistema que registra os casos passou por alguns dias sem funcionar e este teria sido o motivo da alta. Vanessa Braz tem os detalhes ao vivo para a gente. E vai trazer essas informações. Boa noite, Thaís, Vanessa. Boa noite para você, boa noite a todos que nos acompanham. Exatamente, Thaís. A Secretaria de Estado da Saúde confirmou que houve, sim, uma falha no sistema ESUS e que isso deve ter comprometido nesse aumento de notificações. Para se ter uma ideia, no boletim anterior foram registradas 50 notificações em 24 horas, com dois óbitos. Nesse novo boletim epidemiológico, foram 321 notificações com nenhum óbito. Então, essas 321 notificações, esse aumento aí excessivo, não seriam exatamente dessas 24 horas, mas de dias anteriores em que o sistema ESUS teria falhado. A ocupação de leitos aqui no estado, leitos de UTI, segue em 8%. Apesar disso, o diretor do hospital, Clementino Fraga, Fernando Chagas, ele disse que notou um aumento de casos de pacientes com Covid-19, dando entrada nos últimos 7 dias lá no hospital. E que a maioria é de pacientes que não tomaram a vacina ou que estão com o esquema vacinal em atraso. Vamos ouvir o que ele diz. Houve uma subida nessas últimas semanas, principalmente nesses últimos 7 dias, ao ponto de, por exemplo, a nossa UTI lá do Complexo Hospitalar Clementino Fraga chegar a 6 pacientes internados. Na sua grande maioria, pacientes que estão com quadro vacinal incompleto ou sem vacina nenhuma contra a Covid-19. Então, estamos enxergando aí uma onda de pacientes internados não vacinados. Então a gente aproveita também para alertar a população que a vacinação continua sendo realizada aqui em João Pessoa. A vacinação para público a partir dos 5 anos de idade, sem necessidade de agendamento, estará sendo realizado amanhã aqui em João Pessoa. Nas policlínicas, a partir das 8 horas da manhã até as 4 horas da tarde, no centro de imunização, também no mesmo horário. Nas salas de vacinação das unidades de saúde da família, das 8 da manhã até as 11 horas da manhã, no Mangabeira Shopping, no sistema Drive e também pedestre. A vacinação será de 1 hora da tarde até as 10 horas da noite. E na central de abastecimento, a CEASA, das 8 horas da manhã ao meio-dia, e no Home Center Ferreira Costa, das 9 horas da manhã até as 7:30 da noite. Então, fica aí esse alerta para a população para que possa colocar em dia o seu esquema vacinal e para quem não tomou a vacina, para que possa tomar essa vacina de prevenção contra a Covid-19. Essa é uma forma de controle para que novos casos não voltem a aumentar aqui no nosso estado. Thaís, volto com você. Muito obrigada, Vanessa. Você viu que ela chamou a atenção aí para vários horários, ou seja, não tem desculpa, né? Saindo do horário de trabalho, ainda consegue vacinação, sim, aqui na capital. Então, vamos atualizar, gente, o esquema vacinal, viu? E olha, um suspeito...